Amados filhos, hoje, com amor infinito e gratidão profunda, venho até vocês para compartilhar palavras celestiais, que têm o poder de transformar vidas. Cada um de vocês é uma criação divina, formada com amor e cuidado incondicionais. Em cada batida do seu coração, em cada respiração que vocês tomam, eu estou presente, guiando-os com minha luz e amor. Neste universo vasto e interligado, vocês são peças fundamentais em um quebra-cabeça divino. Cada experiência, cada desafio e cada alegria que vocês encontram, tem um propósito sagrado em sua jornada. Não há coincidências em suas vidas, apenas lições, oportunidades de crescimento e momentos para espalhar amor e compaixão. É fácil se perder nas turbulências da vida, mas lembrem-se sempre, eu estou aqui para vocês. Em cada lágrima que vocês derramam, eu estou lá para enxugá-la. Em cada sorriso que ilumina seus rostos, eu estou lá para compartilhar sua alegria. Vocês nunca estão sozinhos, meus amados filhos. Palavras celestiais para iluminar seu caminho. Hoje, eu lhes ofereço palavras que podem iluminar até mesmo os mais sombrios dos caminhos. Acreditem em si mesmos, pois vocês são mais fortes do que imaginam. Quando a vida os desafia, vejam esses desafios como oportunidades para crescer e aprender. Cada obstáculo pode ser superado com fé, perseverança e amor. Peçam e receberão, batam e a porta será aberta. Peçam-me ajuda e orientação em suas orações, pois estou sempre pronto para ouvi-los. Se estiverem enfrentando dificuldades, não hesitem em buscar minha ajuda. A fé verdadeira está em confiar em meu plano divino para vocês, mesmo quando as respostas não são imediatamente claras. Confiança é a chave que abre portas para bênçãos incontáveis. Espalhem amor e compaixão. Em um mundo muitas vezes marcado por divisões e desunião, sejam portadores do meu amor. Estendam a mão para aqueles em necessidade, compartilhem sorrisos com estranhos e sejam fontes de apoio uns para os outros. Cada ato de bondade que vocês realizam reverbera através do universo, criando ondas de positividade e esperança. Aceitem a transformação, abracem o crescimento. A transformação nem sempre é fácil, mas é fundamental para o crescimento espiritual. Abram seus corações e mentes, para novas perspectivas e experiências. Não tenham medo das mudanças, pois dentro delas estão as sementes do seu futuro mais luminoso. Aceitem cada desdobramento da vida com gratidão, sabendo que cada momento é uma oportunidade de aprendizado. Sejam luz no mundo. Vocês são portadores da minha luz neste mundo. Permitam que essa luz brilhe intensamente, dissipando as trevas e guiando aqueles que estão perdidos. Sejam exemplos vivos do meu amor e compaixão. Cada ato de gentileza, cada palavra de encorajamento, cada expressão de amor é uma manifestação da minha presença em vocês. Se esta mensagem tocou seus corações, convido-os a se inscreverem em nosso canal Encontro Divino. Ativem as notificações, para que possam receber essas palavras celestiais, sempre que forem compartilhadas. Sejam parte desta comunidade sagrada, onde o amor, a paz e a sabedoria divina, fluem abundantemente. Além disso, se esta mensagem ressoou com vocês, peço humildemente que deixem um like, compartilhem com seus entes queridos, e nos comentários abaixo, compartilhem suas experiências ou como estas palavras têm transformado suas vidas. Suas interações alimentam a chama do amor e da esperança neste espaço divino. Obrigado por serem luz no mundo. Com meu amor eterno e gratidão, eu os abençoo.
Cada um de vocês é uma joia preciosa em minha coroa celestial. Continuem a espalhar amor, compaixão e sabedoria por onde passam. Estou sempre ao seu lado, guiando-os e amando-os incondicionalmente. Que a graça e a paz celestial estejam com todos vocês. Amém.